sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah! When I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll, come on ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service, watch! Olá, o programa Agora é Moda está no ar e hoje muitas novidades para vocês. Quem estava esperando o sorteio do Allure Day, então será hoje no programa, nos intervalos do programa. Eu estarei sorteando todos os brindes, a hidratação do SalãoBeleza.com, o chinelo do verão 2013 Coach e também o tão esperado R$300 em compras na Allure. Então fiquem atentos que no intervalo dos programas você vai ver quem ganhou todos esses brindes. E no estúdio de dança, Bruna Pacheco, a Bruna conversou conosco e explicou um pouquinho sobre as coreografias que ela prepara para casamentos e também para aniversário de 15 anos. Você precisa saber disso, né? Quem tem evento aí, casamento pela frente, é uma opção muito legal para você fazer uma dança diferente nesse dia tão especial. As novidades da Caio, da De Bom Tom, também o lançamento da Plug, a nossa nova parceira aí. Então a Plug fez um coquetel de lançamento, muitas novidades agora no verão 2013. E muito especial a Friends, tão esperada, né? Então foi os 3 dias de festa, a gente fez toda a cobertura e vocês vão acompanhar o que aconteceu nessa festa. E durante a tarde estivemos no SalãoBeleza.com, as meninas todas se preparando, cabelo, maquiagem, jet bronze. Vamos ver o que, que as meninas estavam aprontando no SalãoBeleza.com antes de ir para a festa do branco. Tudo isso vocês vão conferir comigo no programa e muito mais. Não sai daí. I'm sexy and I know it. Em um espaço pequeno e aconchegante, a Ópera Outlet trouxe para Guarapuava uma variedade de marcas importadas e renomadas no mercado, como Gucci, Burberry, Paul Smith, Hollister, Dolce Gabbana, Prada, Ralph Lauren, entre várias outras. Ópera Outlet, para você que gosta de se vestir bem. Rua Guaíra, 2350, próxima à Sorveteria Zero Grau. Fone 3035-1709. A Supertela é referência em Guarapuava e região em telas, redes de proteção, arames lisos e farpados, cercamentos de empresas, residências e quadras esportivas. Possui fábrica própria de telas losangulares, onduladas galvanizadas e revestidas em PVC, balancim para cerca e tanque rede para piscicultura. Vende e instala fita farpada para proteção de seu patrimônio, grama sintética para quadras esportivas ou em paisagismos. Produtos de primeira qualidade e serviços especializados é com a Supertela. Visite-nos e comprove. Pato Oeste, segurança, confiança, profissionalismo. Há mais de 3 décadas no ramo de eletricidade, trabalhando com as melhores marcas e executando serviços dentro dos padrões e normas vigentes, além de uma grande variedade de produtos. Não feche seu orçamento sem antes consultar a Pato Oeste. Compare a qualidade dos produtos que está comprando. Tratando-se de eletricidade, isto faz muita diferença. Pato Oeste, soluções em eletricidade. A Implanto surgiu com um novo propósito em odontologia. Integridade, comprometimento e qualidade com tecnologia de ponta e um rigoroso controle de qualidade. Implantos Odontologia. Rua Capitão Virmont, 2126, Sala 2, Centro. Sexy and I know it.
programa Agora é Moda sempre está presente nos melhores eventos em Guarapuava e lógico que não podia ser diferente aqui no lançamento da PUG. Hoje com muitas peças lindas, a Mari, a Niviana, que acabaram de chegar de viagem também, com muitas novidades. Eu já estou aqui com a nossa modelo, ela que vai apresentar um dos looks prediletos aqui, que eu amei, esse shortinho no Animal Print, que continua super em alta, curtérrimo, fica lindo. Então agora no verão dá para vocês abusarem mesmo dos shortinhos, sainhas. E legal que esse shorts acompanha o cinto. Nós escolhemos também uma camisa, né, que deixa ela mais sofisticada, com spikes aqui na golinha, então todo diferenciado. A camisetinha de baixo, básica, e a sandália da Triton, porque a PUG trabalha também com a linha de calçados, sandálias, rasteirinhas, tudo que tem de lindo no mundo da moda. Então esse primeiro look maravilhoso que a nossa modelo está usando. Got a little bit trash last night, night. I got a little bit wasted. Mais um look que está maravilhoso aqui, que a Laís está usando essa camisa. A hora que ela saiu ali do vestiário, as mulheres já estavam babando na camisa. Então, uma camisa com detalhes em brilho, a cor neutra, então, né, uma cor pastel, que vale a pena investir, como eu sempre falo. Essa estação está com tudo. E a tendência da saia lenço, das estampas de lenço. E essa saia, uma malinha bem gostosa, vocês não vão acreditar, R$45,90. Então, vale a pena vir até a PUG. Provar os looks, tem que provar para ver se fica bem em você, para ver se fica bem no seu corpo, mas com certeza vocês vão achar muitas opções que tem aqui. E eu quero mostrar tudo que tem de legal aqui na loja hoje. Outro look tendência fortíssima da estação é esta calça que ela está usando no bicolor. Então a calça, ela é branca com preta e tem também na preta com branca, que vocês já devem ter visto aí em muitos editoriais de moda, com uma blusinha básica que a gente escolheu. E a PUG também trabalha com moda masculina e eu estou aqui com o Christian, nosso modelo, com uma camisa da Triton, uma calça preta básica que todo homem deve ter no seu armário também e os sapatênis da Cavaleira. Então vale a pena também os homens vir até a PUG para provar os modelos. Essa camisa está linda, então para você arrasar também no dia a dia e na balada, a PUG tem toda a coleção masculina também para você, que foram escolhidas as peças com muito carinho aqui pela Mari e pela Nívia, então estão de arrasar também. O Christian está usando agora uma camisa xadrez algoste, que o xadrez também para os homens continua com tudo nessa próxima estação, também para você sair gatão aí na balada, no dia a dia. Então um xadrez muito bonito, as cores neutras, e o jeans da Doping, né, que a PUG também trabalha, e a gente manteve ali o mesmo sapatênis. Então ficou um look muito bacana aqui que o Christian está usando também. Agora estou aqui com a Mari Cláudia, ela é proprietária da PUG, todo mundo já conhece a Mari.
E a Mari vai nos contar e convidar também o pessoal que está em casa dessa nova coleção, que a Mari falou que é um pouquinho ainda. A gente já está louca aqui com tudo que chegou, com as coisas lindas. E é só um pouquinho ainda do verão, Mari. É, só um pouquinho, né, Sarita? A coleção está linda, as cores estão maravilhosas, assim, está tudo muito convidativo. O verão, ele é maravilhoso, né? A gente convida você que está em casa, você que ainda não teve oportunidade, as portas estão abertas, a gente faz questão que você venha, conheça, brinde realmente com a gente essa nova coleção que está maravilhosa, Sarita. Nossa, parabéns, Mari, pelo bom gosto. A Nívia também, que te ajuda, né? Teu braço direito. Também. Isso, a Nívia, a Graz, meninas são ótimas, né? Então elas vão estar aqui preparadíssimas. Isso, né? Não, e elas sabem perfeitamente montar os looks aqui e as cores estão... Eu falei, foi muito difícil escolher uma, né, poucas peças pra gente poder mostrar pro pessoal que tá em casa, porque a gente ficou perdido aqui no meio de tanta coisa linda. Mari, parabéns, né, e muito sucesso pra você. Estamos aí com a Plug também, nossa parceira no programa. Isso mesmo, e vem pra cá que tá maravilhoso. E a Plug agora é moda também. Hoje aqui no estúdio de dança, Bruna Pacheco, eu quero conversar com a Bruna um pouquinho, talvez, de um assunto que poucas pessoas saibam ainda em casa, que a Bruna é personal de dança, de coreografias também, né, Bruna, tudo bem? Tudo bem. Bruna, explica um pouquinho pro pessoal de casa, quando nós vamos nos aniversários de 15 anos, que tem todas as meninas, as amigas fazendo aquela coreografia bonita, ou nos casamentos, que mudou um pouco da valsa para outros tipos de dança também, quem que tá por trás disso? Pois então, eu faço esse tipo de trabalho, né? É, faz um tempinho já que eu tenho coreografado bastante festa de 15 anos e casamentos, alguns, não são todos, ainda os noivos estão um pouquinho tímidos, né? Mas eu faço esse trabalho, é super legal porque às vezes tem gente que não sabia ainda, né? Mas eu faço sim, eu crio as coreografias dependendo do tipo de cada um. É só o pessoal vir conversar comigo e mostrar a ideia, ver o que quer, né? E daí a gente também dá umas opiniões e daí a gente fecha e faz a coreografia. Tudo dentro do estilo do casal. E assim, claro que, como você falou, tem os noivos tímidos, mas tem aqueles noivos que gostam de ousar e querem, de repente, até mais uma música dá pra fazer também, que fica aquela expectativa. Eu já fui em casamento também que teve tango, que fica muito legal. Então, seu noivo, porque o problema às vezes é o noivo que é mais tímido, né? Você consegue dar uma ensaiada boa pra eles se apresentarem bem no dia do casamento? Sim, nossa, tem até um casal, a Luísa e o Thiago, que são meus amigos. Queria mandar um beijo pra eles também. Que eles dançaram uma valsa que, olha, ficou maravilhoso. O Thiago nunca tinha dançado, nunca mesmo. Ele chegou aqui bem durinho e no dia ele deu um show. Ficou maravilhoso, né? Junto com a Luísa. E foi uma valsa super linda. Eles queriam só a valsa, não queriam outros tipos de música, né? Então eu coreografei, ficou muito bonito. Então tem outros noivos também que preferem outros tipos de música, nos 70, nos 80, misturar com a valsa, começar com a valsa e de repente mudar o estilo de música, né? Então depende de cada casal mesmo. Agora tem os mais desinibidos, os noivos assanhados, brincadeira, mas tem os noivos que gostam, mesmo como você é bailarino, você não podia deixar de fazer uma apresentação legal no teu casamento. Conta pra nós, e aí nas imagens também o pessoal está vendo, como que foi pro teu casamento? Então assim, no meu casamento, três meses antes eu não sabia o que eu ia fazer, porque todo mundo tava me cobrando tanto a dança, me cobrando, não, tem que ter a dança, imagine, né, não ter... E eu não sabia o que fazer. E daí o meu marido, o Lucas, ele queria... Ele falou, não, eu até topo, né? Mas vamos ver, vamos dançar só uma música, né? Também, tímido. Eu falei, ah, não, se for pra dançar, vamos dançar, né? Tudo, né? Aí tá, a gente resolveu, então, escolher a música do New York, Frank Sinatra, que é uma música que ele gosta. Eu falei, então vamos começar com essa. Aí tá,
papo vai, papo vem, conversando com a família, eu resolvi convidar todos os padrinhos pra dança. Aí foi um arraso. Aí eu achei que eles não iam topar, mas todos toparam. E foi muito legal, assim, porque todo mundo se conheceu, tinha padrinhos de fora, né? Então todo mundo, a gente veio aqui na academia, a gente se reunia, dava risada e foi. Foi uma festa antes do casamento já, né? Foi, então é muito gostoso isso também. E também é uma possibilidade que dá pra fazer com outros canais, né? Quiserem convidar os padrinhos ou só as madrinhas pra fazer uma coreografia, fica super legal. É uma ideia bem diferente, na verdade acaba sendo um show daí no dia do casamento pro resto dos convidados, né? É, e nossa, a gente se empolgou até um pouco, sabe? A gente fez vários ritmos de música e no finalzinho da dança ainda eu chamei algumas alunas minhas pra fazer parte também, que são as meninas que estão comigo faz muitos anos, desde pequenininho. Então elas fizeram parte desse momento comigo. Então é um momento de festa, um momento de alegria e, né, nada mais do que estar com a família, com os padrinhos, os amigos, todo mundo junto. Foi muito legal, vocês vão ver. É isso aí. E pra quem, Bruna, tem data marcada já para o casamento ou aniversário de 15 anos, quanto tempo antes tem que vir conversar com você, te procurar, e para você acertar a coreografia, música e tudo mais? Porque, né, tem todo esse trabalho. Organizar, eu sempre é bom, né, me ligar, conversar para a gente agendar, porque é muita procura. Então, mas eu sempre começo um mês antes, dois meses antes. Então depende muito do casal também, né? Tem casal que não quer só fazer o pacote da coreografia, quer aprender a dançar. Então daí a gente já marca as aulas, né? Não é só ensaios, é aulas também. Então, dois meses antes, assim, um mês já dá pra começar. Porque aí fica bem fresquinho na cabeça. Dá pra você fazer o pacote, então, né? O pacote pro casamento, pra coreografia específica pro casamento. Ou, de repente, se eles querem aprender a dançar no dia do casamento, arrasar, pode também. Então, você acha que três meses, por exemplo, acho que o William precisava de uns três meses, né? Dois dias eu já tava com a coreografia pronta, imagina, né? Mas assim, né? Uns três meses é ótimo procurar você antes, pelo menos uns três meses antes do casamento. É, tem gente que nem eu tenho marcado já pra dezembro. Então, assim, quanto antes ligar e agendar, fica mais fácil, né? Mas pra gente começar mesmo os ensaios, a partir de três, dois meses, um mês. Daí depende de cada casal também. Ah, então tá ótimo, Bruna. Muito obrigado. E fica as imagens aí do casamento da Bruna. Espero que vocês curtam. Bruna, parabéns por todo esse trabalho. E vamos conferir aí no vídeo essas coreografias lindas que a Bruna apronta aqui no estúdio de dança. I wanna wake up in a city that doesn't sleep. And find I'm king of the hill, top of the heap. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Sexy and I know it.
Hoje aqui na Caio eu quero falar um pouquinho sobre a Ecletic, que foi a marca que mais chamou atenção no Fashion Business Verão 2013. Aí é a marca que traduz todas essas cores, a alegria do verão. Então, né, o lema da marca é Ilumine-se, né, e a Angélica está aqui vestindo já esse vestido maravilhoso da Ecletic, com as andorinhas, que vem também essa estampa em shortinhos. Então, é uma estampa maravilhosa, que vale a pena, né, você tá investindo agora nessa estação. Então, toda colorida. Então, a Ecletic trabalhou muito nessa coleção, então, com cores alegres, vibrantes, que traduz toda a feminilidade. Então, esse primeiro modelo de vestido está maravilhoso. Você que está aí em casa, já gostou, se identificou, vem correndo aqui para Caio, que tem muitas novidades da Ecletic para você. Então, como a natureza foi a principal fonte de inspiração da Ecletic nesse verão 2013, nada melhor para traduzir tudo isso num vestido floral com as cores alegres da estação e também com a descontração, né, do verão. Então, esse vestido nesse tecido gostoso, molinho, bem fresquinho, para você estar abusando aí nos dias de calor. E os dias, nossa Guarapuava, que também nos surpreende muito, carrega um cardiganzinho junto, um casaquinho que dá para você jogar por cima, fazendo um estilo bem bonito, uma sapatilhinha para quem é alta. E quem não é tão alta, pode abusar do saltão com os longos, que vai ficar linda. Então a Ecletic arrasou nesse modelo de vestido longo também. Então, mais um destaque para um look da Ecletic é esse que a Angélica está usando, uma blusa, né, uma camisetinha, ela tem um detalhe na manga, vocês já vão ver, e no verde, e um destaque também para as estampas étnicas, que vem também na coleção Verão 2013. E o blazer de sarja, porém ele não é tão quente, então dá para você andar bonita no verão, sim, com um blazer branco e os tons claros, os pastel, como eu já falei, vem com tudo. Então pode abusar aqui de um blazerzinho que você vai fazer sucesso nessa estação. Então o look tá perfeito, linda, e a Ecletic arrasando no verão 2013. Hoje aqui na Academia Companhia do Corpo, eu estou aqui com o professor Cristiano Thomas, ele que é personal. Tudo bem, Cristiano? Tudo bem, Sarita, tudo jóia? Tudo jóia. Então o Cristiano vai mostrar para nós alguns dos aparelhos que acabaram de chegar na academia. A Rosana está dando uma reformulada aí na academia, né, Cristiano? Ela está reformando, trocou uns aparelhos mais velhos, pegou uns aparelhos mais novos aí. Então a gente vai estar mostrando para vocês. E eu quero mostrar para vocês aí de casa, com o personal, como que utiliza os aparelhos. Porque na verdade, quando a pessoa vem na academia, ela tem muitas dúvidas. Às vezes é um professor só para cuidar da musculação inteira, né, Cristiano? Então tem que tomar cuidado. É, tem que tomar esse cuidado, porque às vezes um professor só para 100 pessoas em alguns horários dificulta bastante, né? Ele está explicando para que serve aquele aparelho, para que músculo está trabalhando, né? Tem aparelhos que são bastante funcionais, que exigem um pouco mais de um nível mais avançado. Então, o professor não tem como lhe cuidar dessa parte. Então, estamos aí para mostrar, né, como funciona. Tem alguns aparelhos que ele pode fazer bastante exercícios, bastante grupos musculares, e a gente vai estar mostrando para vocês. Qual que é o primeiro aparelho aqui que nós já estamos aqui
do ladinho dele que você vai mostrar, Cristiano. Não, Sarita, esse aqui é um aparelho que chama-se Graviton, né? É um aparelho multifuncional, então você pode trabalhar vários grupos musculares, tipo dorsais, glúteo, tríceps, peitoral, né? São exercícios que você pode estar fazendo nesse aparelho Graviton. Então vamos lá com a nossa modelo de hoje, né? Mostrar os exercícios. A Denise vai mostrar como são executados os exercícios. E o professor Cristiano? Esse exercício aqui, Sarita, é um exercício para dorsais, né? Pode ver que ela vai estar trabalhando todo o grande dorsal dela. Chama-se barra fixa, só que você vai estar trabalhando ele nesse aparelho com ajuda. É o Graviton, né? Ele facilita porque tem a ajuda do... Ajuda, né? Se você notar... Aí, Denise, deu. Se você notar, ele tem uma carga lá, né? Quanto mais peso, mais ajuda você vai ter. Quanto menos peso, menos ajuda você vai ter. Os homens, geralmente, tem alguns homens que não gostam de fazer aqui, preferem fazer na barra livre, né? Mas mulher, a gente costuma sempre trabalhar nesse aparelho, onde a mulher não tem muita força ainda, né? Principalmente para puxar o corpo para cima nesse aparelho, trabalhando bem os grandes dorsais, lembrando que... a barra fixa é um dos melhores exercícios para dorsais. Então ele é bom de ser feito. Qual que é o outro exercício também que ela pode fazer? Ela pode trabalhar nesse aqui o tríceps, né? Ó, jogando o cotovelo para trás, ela vai estar trabalhando também a região de tríceps. Esse também é difícil para a mulher fazer sozinha, não consegue. Sem o aparelho, ela não vai conseguir fazer. Então utilize esse aparelho aqui, sempre colocando uma carga ali para de ajuda que ela possa fazer bem feitinho o exercício. Tá puxando ele nesse? Tá bom. Então deu. Tá bom? Podemos trabalhar também neles o glúteo, onde a Denise vai demonstrar pra gente. Né? Joga o pezinho um pouco mais para frente, Denise. Força bem o calcanhar para empurrar. Ó. Isso. Onde ela tá trabalhando toda a região de glúteo, glúteo médio. Né? Tá trabalhando um pouquinho de posterior de perna também, né? E aí quanto mais peso melhor, no caso. Isso, nesse exercício quanto mais peso melhor, né? Nesse, porque ela vai estar empurrando, né? E também alguns exercícios de níveis mais avançados, né? Pode ser feito como peitoral, mergulho, como até um tríceps mais avançado também, como se fosse um tríceps banco, mas também de costas, pode ser feito também. Né, um glúteo mais avançado, né, com a perna sem o apoio, pode ser feito também. Então essa é uma das dicas aqui do aparelho novo que chegou na Academia Companhia do Corpo. Então vale a pena, e é um aparelho todo bonito, né, Cristiano? Não, já bonito, tudo reformulado, já. A Rosana está caprichando aí. Está caprichando, se Deus quiser ela vai trocar todos os aparelhos, a proposta dela é essa, né? Aos poucos vai trocando, você sabe que não é fácil trocar, os aparelhos sempre são caros, né? Né? Então para trocar tudo de uma vez só é complicado. Então aos poucos ela vai trocando um para o outro. E assim a academia vai ficando mais eficaz e melhor para os alunos que vêm aqui conferir. E o verão tá aí, gente, então vale a pena, tem que caprichar e tem que vir para cá aproveitar os aparelhos novos também, que estão com tudo aqui na Academia Companhia do Corpo. Got a little bit trashed last night. I'm sexy and I know it. Mais uma vez aqui na De Bom Tom e eu quero falar sobre as peças chaves do verão. Então tem peças lindíssimas que a Glacy acabou de chegar de viagem. Então ela trouxe todas as tendências já do verão da estação. Então muita camisaria, muita transparência, os lenços, as estampas de lenço, que está muito em alta. E também os coloridos, neon. Então já começando aqui com a nossa modelo Camila, eu quero apresentar o primeiro modelo, que é uma camisa na transparência branca e todo esse detalhe de bicho na frente, né? Aqui então ela ficou muito bonita para compor com uma calça azul Klein, que continua em alta as calças coloridas e também as calças neon nessa estação, que vocês vão ver daqui um pouquinho.
um cinto ali para combinar, né, com um estilo mais despojado, mais dia a dia. A gente fez, porém, muito elegante, também com uma sapatilhinha baixa. E nada impede de você colocar um saltão nessa roupa também e sair aí por aí arrasando também de salto alto ou sapatilha. Então, é um look bem versátil que dá para você fazer o maior sucesso na rua, agora na nova estação, verão 2013 aqui da De Bom Tom. Ideia de look legal são as estampas de lenço, como eu falei, que está em alta agora nesse verão. Então você pode apostar em tudo que tiver estampa de lenço. E essa estampa também é uma estampa que já foi moda e agora está voltando com tudo. Então quem tem essa peça guardada no armário ou no armário da mãe aí pode dar uma vestidinha e apostar com tudo que está muito usado agora na estação. Usamos a mesma calça azul fly que a Camila estava no look anterior e só trocamos a camisa com esse laranja também, então brincar um pouco com as cores, com o color block, que também continua na estação, tanto nos calçados também, quanto nas roupas. E aí com saltão, como eu falei, para dar aquela mudada, então dá para usar com sapatilha, com sapatinho baixo, ou um saltão que vai ficar um look bem legal também. Maravilhosa essa camisa neon, pink neon, com uma saia branca. Então, para você que tem dúvida, de repente, na hora de usar as cores fortes, então o branco vai muito bem. Aqui, um shorts jeans também, preto, então várias cores para combinar com as camisas neon na transparência. Então, esse look ficou maravilhoso, também digno de você sair para balada, hein? Arrasar, porque a saia também com todos os detalhes de brilho. E também a sainha, né? Se você compra as duas peças aqui, você já sai pronta. Aí, separadamente, dá pra você montar vários looks com coisas que você já tem em casa. Então, que você vai usar muito, então, separadamente. E também já o look completo, como a gente deu a ideia aqui. Esse look agora, muito especial, então, foco nas estampas, nas calças de estampas. Então, colocamos aqui na Camila uma calça estampada, é uma legging, mas as jeans, as de sarja também, você pode apostar agora no verão. A legging é legal porque é super confortável, então a gente colocou uma camisa mais compridinha um pouco, com azul claro, que eu amo, vocês sabem que eu adoro esse azul, e também que continua muito forte na estação de verão. E aqui essa combinação então ficou perfeita, um look bem despojado, bem moderno para agora, né? Ela arrasar também no verão, a camisa mais comprida no azul, dá para estar trocando as cores aqui. Como a calça tem essa estampa floral, colorida, então dá para jogar várias cores ali que vai ficar bacana, vai do seu bom senso, do que você já tem em casa também, para fazer um look legal com a calça estampada. Agora essa camisa branca linda, tem os detalhes na frente e ela é um chiffon também, na transparência. E aqui eu usei um pouquinho diferente, ela amarradinha, ela também é um modelo mullet, que é mais comprida atrás, mas dá pra você inventar. Então dá pra usar como a gente fez nos outros looks, só por dentro um pouquinho, ou fazer um nozinho também, que você está usando muito, com essa calça maravilhosa neon também, que ficou lindíssimo. Então o branco com o neon, ele dá aquele destaque todo bonito, então ficou um look bem bacana também, que a Camila pode sair arrasando aí pelas ruas. Então, para os clientes que estiveram presentes no Allure Day, eu estou aqui com os cupons. E para sortear, primeiro o brinde, que é uma hidratação do salãobeleza.com. Então vamos lá, vamos ver quem vai ganhar. Vamos mexer bem esses papeizinhos aqui, vários cupons, né? Então vamos lá, deixa eu fechar meu olho.
foi lá para Saulo Simão, do Pinhão. Então, Saulo para a esposa, né? Saulo com certeza esteve presente aqui na loja para comprar um presentinho para a esposa. Então, fica aí o brinde para o Saulo, né? Uma hidratação do salãobeleza.com. Supertel é referência em Guarapuava e região em telas, redes de proteção, arames lisos e farpados, cercamentos de empresas, residências e quadras esportivas. Possui fábrica própria de telas losangulares, onduladas galvanizadas e revestidas em PVC, balancim para cerca e tanque rede para piscicultura. Vende e instala fita farpada para proteção de seu patrimônio, grama sintética para quadras esportivas ou em paisagismos. Produtos de primeira qualidade e serviços especializados é com a Supertel. Visite-nos e comprove. Em um espaço pequeno e aconchegante, a Opera Outlet trouxe para Guarapuava uma variedade de marcas importadas e renomadas no mercado, como Gucci, Burberry, Paul Smith, Hollister, Dolce Gabbana, Prada, Ralph Lauren, entre várias outras. Opera Outlet, para você que gosta de se vestir bem. Rua Guaíra, 2350, próxima à Sorveteria Zero Grau. Fone 3035-1709. A Implanto surgiu com um novo propósito em odontologia. Integridade, comprometimento e qualidade com tecnologia de ponta e um rigoroso controle de qualidade. Implantos Odontologia. Rua Capitão Virmont, 2126, Sala 2, Centro. Pato Oeste, segurança, confiança, profissionalismo. Há mais de 3 décadas no ramo de eletricidade, trabalhando com as melhores marcas e executando serviços dentro dos padrões e normas vigentes, além de uma grande variedade de produtos. Não feche seu orçamento sem antes consultar a Pato Oeste. Compare a qualidade dos produtos que está comprando. Tratando-se de eletricidade, isto faz muita diferença. Pato Oeste, soluções em eletricidade. Então, nosso segundo sorteio valendo os chinelinhos do verão 2013 Coach. Os chinelos estão lindos, então quem ganhar pode chegar lá na loja, que as meninas vão atender vocês, né? Tem toda a numeração. Vamos ver quem que ganhou um chinelinho da Coach verão 2013. Foi Neida Barbedo, Rua Vicente Machado, 1530. Então, a Neida foi a nossa sorteada aí pro chinelinho da Coach. I'm sexy and I know it. E começa hoje o final de semana mais esperado em Guarapuava, Friends Weekend. Hoje aqui na Move eu quero mostrar para vocês o que vai rolar um pouquinho da festa e tem muito mais esse final de semana, esse feriado que promete. Então vamos conferir comigo tudo o que rola hoje aqui na Move Bar. What I've been missing in my life for
all my waist through my hair. Think about it when you touch me there. Close my eyes, hear you out. All alone, dancing in the dark. Tell me, baby, if it's wrong to let my hands do what they want. Late at night, I pretend we are. Dance, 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 dancing in the dark. E agora o momento mais esperado, que é R$300 em compras aqui na loja Alure. Então vamos ver quem vai ganhar os R$300. Eu sei que vocês estavam nervosas, né, clientinhas, todas querendo que eu fizesse chuncho, mas eu não vou fazer. Então aqui vamos bagunçar esses papéis aqui. Vamos tirar o nome, vou fechar o olho, não estou olhando. Aqui quem ganhou foi Milton F. Santos. Os homens estão com sorte, gente, hein? Ganhou pra esposa, com certeza também. Deve ter sido vindo até a loja pra comprar algum presente pra esposa. E foi o Milton sorteado pro R$300 em compra aqui na Alure. Chegou o dia da festa mais esperada, Friends Weekend, e hoje a festa é de branco.
todo mundo na expectativa. Não foi fácil chegar inteira nesses 3 dias de festa, mas muita diversão e a festa está linda, a companhia Estimanha arrasando, né? Todo o cenário, tudo lindo, maravilhoso. E eu vou conversar um pouquinho com os responsáveis pela festa e também você vai curtir comigo a cada momento maravilhoso que essa festa vai nos proporcionar hoje. Como todo mundo sabe, a preparação para Friends é sempre uma ocasião muito especial. Eu estou aqui com as Flávias, né, as duas Flavinhas, e vão me contar um pouquinho do look que elas prepararam para essa noite, que é a festa do branco, a festa mais esperada. Meninas, como que foi a escolha da roupa? Flávia, conta você primeiro. Foi muito difícil, porque branco, assim, você tem que achar uma roupa com um detalhe muito diferente, porque é uma roupa, não tem como você vir só com branco básico. Você tem que achar algo diferente pra poder causar uma impressão muito legal. Eu olhei você de longe, já vi toda brilhosa, linda, diferente, a Flavinha também aqui na franja. Você, Flávia, faz tempo que você tá com esse look na cabeça, foi difícil pra encontrar a roupa ideal, o que você queria? Então, eu achei, deixei pra última semana, como sempre, né? Mas acabei achando o que eu queria, né? Que é difícil achar roupa branca nessa época do ano. Mas eu acabei encontrando e deu tudo certo. Eu adorei que elas estão aqui usando acessórios Alure, né? Exatamente. Então, um arraso, parabéns. A festa está linda, eu quero que vocês me contem depois. Eu vou pegar algumas imagens que vocês estão se divertindo, se valeu a pena a produção. Mas com certeza vai valer a pena, porque essa festa é muito esperada e é a melhor do ano, com certeza. São lindas, eu pedi pra Amanda dar um zoom aqui nas meninas. Chegou o dia da festa mais esperada, como a gente já comentou aqui com os meninos, White Party. Os meninos acabaram de chegar. Me conta aqui como que tá a expectativa pro dia de hoje. Ah, eu acho que não podia estar melhor, né? Agora, depois de 12 anos, né, fazendo a festa, a gente vai aprimorando um pouco mais. Eu acho que o frio da barriga sempre existe também, porque sempre é uma festa diferente, uma coisa nova, e a gente, como tá recebendo os amigos, é sempre a gente fica na expectativa de quem vem, quem não vem, vem todos os amigos e tal. E a partir do momento que a gente chega, que a gente entra, que a gente começa a ver a galera, a decoração, tudo, é uma emoção, uma sensação inexplicável, difícil mesmo. Vocês chegaram todos juntos aqui, vocês já tinham olhado como que tinha ficado antes ou agora que foi o primeiro momento aqui? Não, a gente, o primeiro momento foi quinta-feira, né? Não, mas tudo prontinho assim, ó. Não, foi o primeiro momento agora. Vocês estavam no esquenta já antes ou não? A gente tava reunido, conversando, tomando um drinkzinho e tal pra se preparar pra festa. Gente, não é fácil os 3 dias, né? Porque tá puxado o negócio, o Thiago já me contou ali. E vocês deram uma descansadinha, deu tempo pra chegar com tudo hoje na festa branca? Muito pouco. Não, não tem ato, mais né? Na idade já. Não tem... Ah, não. Thiago, então, ano que vem já tá saindo fora, Thiago? Não, acho que não, né? Vinícius, você me conta, como que tá a tua expectativa pra hoje? A expectativa sempre é muito boa, né? Porque a gente tá com os amigos de fora, os amigos aqui de Guarapuava. E ver o evento todo pronto, especial como ele é, né? É muito bacana, é muito legal. Então a expectativa cada ano é sempre maior. Me conta o look todo azul aí, quem que escolheu as cores desse ano? Na verdade é sempre meio com um sorteio, né? A gente se reúne e decide cada ano. E tem que achar também a camisa que deu pra todo mundo, né? Tá acabando as cores. Tá acabando as cores, que ano passado também foi um verdinho, um azul, né? Olha, eu já nem lembro qual ano foi cada cor pro Santance, mas... Já foi bastante. Então muito... Começa a repetir alguma coisa agora. São todos elegantes, lindos, a festa tá linda, eu já dei uma volta por aí. Parabéns, meninos, mais uma vez. Vamos curtir, né? Vamos aproveitar, curtam a festa, vejam que quem não pôde estar aqui hoje, saiba o que tá perdendo e a 2013 ainda volta aí, né? Vamos reviver essa. É, mas se não pôde vir hoje, pelo menos 2013, nós vamos estar de portas abertas aí pra receber os nossos amigos com o maior prazer. Obrigado, menino. Boa festa. Até.
Bom, eu estou aqui com o David Felchak. Tudo bem, David? Tudo bem, Sarita. O David, claro, acompanha a Estimanha cada ano, se superando, né? Todo ano uma coisa que a gente imagina o que, que eles vão fazer esse ano, que não tem mais o que inventar, e sempre vocês surpreendendo. Quando a gente chega ali na porta, bate o olho, já dá aquele negócio assim, que festa linda, que diferente. Como que foi o tema desse ano, a escolha? É muita responsabilidade, porque a cada ano é um novo tema, uma nova brincadeira, fazer as pessoas interagirem com o tema, com o contexto, viajarem no mundo da imaginação. E esse ano a viagem no tempo, né, para que as pessoas pudessem participar dos momentos históricos, né? O momento jurássico, os castelos, os cabarés, o futuro. Então, a gente, 2012, né, era um momento muito importante da gente comentar sobre essa passagem, será que é o nosso fim, né? Então, então a gente queria questionar isso mesmo, né? Mas lembrando do fim do mundo, a gente lembra também da amizade, do amor, né? Que são as coisas mais importantes. Então, se o mundo vai acabar, então vamos nos amar profundamente. E que acabe aqui, tá? É, exatamente. Bom, David, me conta uma coisa. Quanto tempo vocês levam para essa preparação? Acabou a festa hoje, começa um ano antes, 6 meses antes. Quanto tempo antes vocês começam a estudar o que, que vai rolar no próximo ano? Existe todo um trabalho de marketing, de mídia, né? Hoje a Friends tem uma organização bem diferente, né? Era uma piazada de Guarapuava que se reunia e fazia Friends. Hoje a Friends virou uma marca, né? Tem projetos muito diferentes para Friends, aí o Thiago pode comentar depois. Mas com bastante antecedência a gente desenvolve os temas, até para a gente poder ter boas atrações também, né? Porque nós temos que ver data, unir várias boas atrações na mesma data, isso é bem difícil. Então, é um preparo com bastante antecipação. E o cansaço, David, porque são dias de trabalho, né? Você chega nesse dia, que é a festa mais importante, você também tem que se divertir um pouco, você consegue? Ah, eu me divirto trabalhando, né? Eu escolhi... É isso que é gostoso. Claro, eu escolhi um trabalho que eu pudesse ter prazer o tempo todo. Então, eu tenho uma equipe maravilhosa, entendeu? Então, a gente trabalha rindo, a gente trabalha se divertindo. E lógico, a gente cansou bastante, mas hoje a gente também vai se divertir. Afinal, nós todos somos Friends. Obrigado. Parabéns, David, de coração. Você é maravilhoso. Sucesso. E como sempre, a festa maravilhosa, eu não me canso de falar que a companhia Artimanha é maravilhosa e a gente merece presente de vocês. Parabéns. Eu estou aqui com o casal que adora a festa, Paloma e o Fernando. Tudo jóia. Tudo bem, boa noite. Conta uma coisa, essa festa sempre é muito aguardada o ano inteiro, como eu sempre falo. Então todo mundo quer caprichar no visual, quer caprichar no look. A comadre aqui arrasando, né? A Paloma, minha comadre. E tá, me conta uma coisa, da preparação pra festa. Tem que deixar filho com a mãe, tem que fazer maquiagem, mais festa agora. É, a festa tá bombando todo ano, cada vez tá melhor, né? Vem gente aí dos vários regiões, tudo pra festa, então a preparação é geral, é filho com a mãe, é salão, todo mundo, a gente vai, tudo que é lugar tá movimentando a economia da cidade inteira, aí a gente vê as vitrines tudo branco. E tá aí, é sucesso todo ano, tem que prestigiar, é uma baita de uma festa que é muito legal, né? Cada ano tá melhor. O Fernando, amigo, você também é baladeiro de plantão, há muitos anos. Fernando, fala um pouquinho, o que você acha da festa, né? A gente fica aguardando e vale muito a pena. Quem não veio está nos assistindo. O que você conta para o pessoal que está em casa? Acabando de chegar, a gente percebe sempre, todo ano, uma inovação sempre na festa. Sempre tem um diferencial, a festa é muito animada, sempre atrações musicais diferentes, DJs renomados no Brasil inteiro. Eu recomendo a todos que venham, quem não vem, chegar até Guarapuava e conhecer a festa. Maravilha, né? Obrigado e vamos nos divertir hoje, né? O programa Agora é Moda, adora coisa linda.
coisas cheias de estilo. E claro que essa festa não seria diferente. Muitas mulheres lindas, homens estilosos. Então eu quero que vocês aproveitem comigo cada momento e confira as imagens da produção dessa mulherada aqui na festa, porque estão de arrasar com certeza. Eu estou com o Ed, tudo bem? Tudo ótimo. Me conta uma coisa, conta pro pessoal de casa da onde que você é e como que você ficou sabendo da Friend. Então, eu sou do interior de São Paulo, na verdade São José dos Campos. Eu conheci, na verdade eu fiz faculdade em Curitiba e tenho conhecidos que moram em Guarapuava, que são de Guarapuava. E de verdade eu tô apaixonado por essa cidade. A festa tá maravilhosa. Você nunca tinha vindo? Nunca tinha vindo, assim, pra cidade, pra festa. Tá, assim, de verdade, incrível. Assim, a cidade é top. É, eu gostaria que as outras cidades do país tivessem a mesma força de vontade para aproveitar a vida que nem os guarapuavanos. Ai, que delícia, maravilha, gente. Maravilha de lugar, maravilha mesmo. Muito bom ouvir isso de alguém de fora, que frequenta com certeza a grande capital, que é São Paulo. Sim. E o que, que a hora que você chegou aqui e viu toda essa decoração, toda essa preparação que os meninos têm, a companhia de manhã, preparam a festa, o que, que você achou, Ed? Conta pro pessoal. Em São Paulo você deve ver muitas festas parecidas. De verdade, não tem muitas festas como essa. E assim, é todo o trabalho de decoração, todo o investimento de um diferencial que a gente não vê em outros lugares. Eu acho que esse é o diferencial. Esses amigos são de parabéns, de verdade. Uma festa incrível. E por favor, se já existe há 12 anos, que perdure por muito mais. 20, 30, 40 anos. Ano que vem, você já tá pensando muito. Gente, eu estarei aqui certamente, sem sombra de dúvida. Que ótimo, Ed. Obrigado, prazer em conhecer você. O prazer foi conhecer você. Chegou no final, eu quero agradecer toda a audiência, também todo o pessoal que acessa o YouTube, então quem perde o programa pode acessar lá no YouTube Agora é Moda, ou pela TV Araucária também, que já sai direto lá, você encontra o link do programa. E agradecendo os meninos do Salão Beleza.com que arrasaram também na Friends, que estavam lá no stand também, então um grande beijo para todo mundo lá do Salão Beleza.com e até o próximo programa. I work out.
I'm sexy and I know it.